Meninos, pego vocês à tarde. E, por favor, fiquem longe de problemas. Tá legal, até mais tarde. Obrigado pela carona. Até mais tarde. Oh! Vamos! No centro do nosso sistema solar, e a uma distância de 149.597.870.800 metros... Espera... Ou são 700 metros. Isso. É isso. Então, vocês estão pensando o mesmo que eu? 149 milhões. E, bom, acredito que com todas essas informações vocês já consigam ter a noção do quão extenso é o universo. Será que a gente veste esses trajes? Eu acho que sim. Tem certeza? Claro, vamos! Uhul! Eu achei que tinham dito que os trajes estavam prontos. Esse simulador parece muito real. É! Vamos descobrir se ele parece mesmo muito real. Uau, parece tão real! Esse é o melhor simulador que existe. Eu quero muito voltar amanhã. Controle da Terra para Águia 3. Responda, Águia 3. Ele simula até o controle da missão na Terra. Isso é tão legal. Eu quero voltar aqui todos os dias. Não, você não vai. Agora escutem. Não entrem em pânico. Meninos, vocês estão realmente no espaço sideral. Ele tá ouvindo o que a gente fala. Sim, eu estou. E eu preciso que me escutem com a maior atenção. Isso é muito importante. Olha só! É até interativo! Que legal! Isso foi incrível! Isso é demais! Parem agora! Apenas parem! Isso não é um simulador! Isso não é uma brincadeira! Meninos, vocês estão em um ônibus espacial de verdade! Estão prestes a se perderem no espaço! Se acalmem, não entrem em pânico. Atenção às minhas instruções. E vamos guiá-los de volta à Terra em segurança, ok? Mas preciso dizer uma coisa muito importante. Estão vendo aquele botão vermelho piscando perto do alto-falante? Não apertem. Repito, não apertem esse botão em nenhuma... Não! Eles sumiram. A gente tá sozinho no espaço agora. Aguentem firme. Não entrem em pânico. Temos que nos concentrar pra achar um caminho de volta pra casa. O que foi isso? Parece que acoplamos em uma estação espacial. Deve ter alguém ali que vai nos ajudar a voltar pra casa. Vamos! Alerta, intrusos. Alerta, intrusos. Intrusos! Por favor, identifiquem-se! Oi! Não somos intrusos, só estamos... Tá, eu só... Peguem ele! Tá legal. Assim que descermos... Será que dá pra ouvir a gente? Não vamos
machucar você. Tem alguém aqui que pode nos ajudar a voltar pra Terra? Agora eu sou o único aqui. Você pode me ajudar a levantar? Ah, eu tenho dor nas costas. Eu acho que eu consigo redirecionar a rota do seu ônibus espacial. Isto é, se eu conseguir relembrar como se faz isso. Mas robôs não esquecem das coisas. Certo, mas eu estou aqui há tanto tempo que alguns dos meus circuitos precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Assim como todo o restante da estação. Mas como os verdadeiros astronautas não vieram para consertá-la, agora ela está programada para se autodestruir. O quê? O quê? Quando é isso? Quando? Autodestruição programada para T menos 45 minutos. Consegue parar isso? Eu consigo. Tudo que eu preciso fazer é inserir a senha aqui. Autodestruição em T menos 10 minutos. Oi, oi, espera. Eu lembrei de uma coisa. Autodestruição em T menos 5 minutos. Talvez seja este aqui. Para! Você pode apenas mandar a gente de volta pra Terra e depressa. Ah, mas isso é molezinha. Autodestruição em T menos 3 minutos. Tem um outro jeito de sairmos dessa estação? Ali está um módulo de fuga. Mas isso é só para o caso de emergências. Autodestruição em T menos 2 minutos. Precisamos nos desacoplar. Deve ter um manual aqui em algum lugar. Procurem por aqui. Autodestruição em T menos 1 minuto. Vamos, depressa! Acharam algo? O que acontece se eu puxar essa alavanca? Não! Não! Precisamos nos afastar da estação espacial antes que ela... 3, 2, 1... Preparem-se para reentrar na atmosfera da Terra. Obrigado por trazerem o Badir de volta pra casa. Oh, pensamos que ele estaria perdido pra sempre. Peraí, você conhece esse robô? Eu fiz. Escutem só, rapazes. Eu sou o diretor desse centro espacial. E Badir estava em uma missão de coletar novos dados no espaço. Mas quando perdemos o contato com ele anos atrás, todo o projeto foi abandonado. Eu imagino quanto de informações ele carrega. E tudo isso terá valor inestimável para o nosso trabalho. Um muito obrigado, meninos. E então, como
como foi? Ah, é uma longa história. Vai, me conta. Não se preocupa, mãe. Eu acho que em breve você vai ouvir falar sobre tudo isso. Mais um chinelo e logo você vai ter um par de cada pra calçar. Vovô, não dá pra acreditar que jogam tanto lixo no porto. Sim, ainda estão arrecadando dinheiro pra limpar tudo. Mas ainda tem muito trabalho. Oh, oh, peguei um! Parece que esse é um dos grandes. Talvez seja o tamanho 40, Obeid. Parece que você achou um monstro de verdade, Obeid. Uau! Ai, não! O anzol quebrou. Ah, que pena. Muito ruim. Talvez da próxima vez, Obeid. Eu achei de verdade que tinha pego um monstrão. Ele era bem grande mesmo. Mas não era nenhum monstro. Vocês já ouviram falar da fera de Algates? Hã? Quando eu era mais jovem, eu costumava mergulhar para procurar pérolas em Algates. O trabalho era muito difícil, mas as recompensas valiam a pena. Até que... Até o quê? Até o monstro aparecer para mim. Ele era tão grande quanto uma palmeira e tinha dentes afiados como navalhas. Um dia eu conheci a fera e... Eu nunca vou esquecer aqueles terríveis olhos. Tá bom, velho amigo. Não enche a cabeça dos meninos com suas histórias malucas, tá bem? Essa fera era tão real quanto eu e você. Não são apenas histórias. Eu posso provar. Vejam vocês mesmos. Ele mordeu no meio do meu barco. Isso não é só uma história de um velho pescador. Guardem minhas palavras. Ela guarda os tesouros de Algates com ciúmes. Vovô, o senhor acha que podemos ir até lá? Não vejo por que não. Vocês podem ir, mas eu estou velho para mergulhar. Viva! Muito bem. Prontos para uma aventura? Com certeza! A gente pode usar o dinheiro da venda das pérolas para despoluir o porto. Chegamos! Vamos nos preparar, pessoal. Aqui está. Usem essas redes para pegarem as ostras, mas só as maiores. As mais jovens não têm pérolas ainda, está bem? Tá bom, vovô. O quê? Alguém jogou essa travessa velha no mar. Nada mal para iniciantes. Logo, logo vocês pegam o jeito da coisa. Vamos voltar ao trabalho. Ótimos achados, meninos. Eu encontrei esse caranguejo. Obeid, parece que ele te pegou. Pessoal, eu achei outro canteiro de ostras. São centenas, talvez milhares de ostras. Com certeza tem alguma pérola.
fiquei bom. Bom trabalho, Mansur. Como você descobriu tudo isso? Tive uma ajudinha de um povo. Venham, eu vou mostrar onde elas estão. De uma palmeira. Tinha dentes afiados como navalhas. E os terríveis olhos negros. Do que estão falando? Monstro, vovô! A história é verdadeira! Ele quase devorou o Turk! Eu já disse que não existem monstros marinhos. As coisas só parecem maiores na água. Provavelmente o que vocês viram era só uma moreia, só isso. Então, o que é aquilo atrás de você? Aquilo? Bom, é só um monstro monstro marinho! Vovô, o senhor tá bem? Eu estou bem, obrigado. Mas temos que sair daqui e depressa. Puxem a âncora enquanto eu ligo o motor. Ah, não, tá presa! Ô, Beide, Salim, venham ajudar a gente! Isso não é nada bom. Eu vou ter que olhar. É o monstro que tá segurando. Acho que ele quer que a gente fique. Já vamos descobrir. Segura aí. Tá puxando a gente pra baixo. A gente tem que tentar assustar ele. Ah, ótima ideia, Mansur. Acho que ele enlouqueceu de vez. Para, Beide! Não é assim! Olha só! Silêncio, meninos! Vamos ver se deu certo! Eu acho que não! Ei! O que é isso? Ah, a minha pérola! Eu acabei esquecendo dela. Ah, sim. É realmente uma beleza. Mas não vai servir de nada se virarmos comida de monstro marinho. Espera aí! Já sei! A pérola! Mansur! Joga a pérola pro monstro! Ô, Beide, tudo bem que é uma pérola grande, mas eu não acho que seja... Grande o bastante pra causar tanto dano assim. Não. Escuta, lembram que o velho pescador disse? A fera guarda os tesouros de Algates. Aonde quer chegar, ô, Beide? Eu só tô pensando que talvez ele só queira sua pérola de volta. Eu não tenho ideia. E o Beide pode estar certo. Ô, Beide, você acertou em cheio. Salim, a âncora, rápido, me ajuda. Deu certo. O monstro largou a âncora. Ok, então vamos sair daqui. Viva! Ô, Beide, sua ideia foi muito boa. Ah, o que é isso? Obrigado. Eu não sou só um rostinho bonito, sabia?
Quem sabe na próxima eu dê ouvidos para as histórias de velhos pescadores. E agora a gente tem um monte de histórias para contar, vovô. Bom, pelo menos ainda temos 5 ostras. E essa travessa enferrujada? Hã? Onde conseguiu essa travessa? Essa coisa velha enferrujada? Incrível! Incrível? Não parece nada incrível. Esta coisa velha enferrujada é uma antiga relíquia persa. Vocês sabiam que ela tem mais de 1000 anos? É possível ver olhando para as inscrições nela. Que legal, ela tem 1000 Quase anos. Quase tão velha quanto eu. Essa travessa, acreditem, vale muito dinheiro. Mas claro que uma relíquia tão importante como essa deve estar em um museu. O que acham de uma bela recompensa? Você disse recompensa? Exatamente. Não podemos deixar que jovens arqueólogos fiquem sem recompensa. Merecem um prêmio pela descoberta. Viva! Uau! No final das contas, encontramos nosso tesouro e vamos despoluir o porto. Eu falei pra você que tava na faixa amarela. Block. O balão. Vamos lá. Não façam isso! Valeu pela carona! Pega, ladrão! Socorro! Pega, olha, ladrão! Olha só! Alguém me ajuda! Pega, ladrão! Você viu aquilo? Pega, ladrão! Voltem aqui! Voltem aqui! Vamos lá! Ladrões! Ladrões! Peguem esses ladrões! Eles roubaram o meu balão! Pode deixar, senhor. A gente não vai deixar eles escaparem. Obrigado, meninos! Peguem esses ladrões por mim! Anda logo! Ei! Não queremos nenhum passageiro. Ele ainda tá ali? Ah, vocês não vão escapar tão fácil assim. Ah, sério? E como vão parar a gente? Eu vou bolar um plano. Olha só, o balão tá indo em direção ao estádio. Anda, vamos lá! Ele dribla os zagueiros. Tá só entre ele e o goleiro. Ele chuta. E ele marca. Gol! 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 Mansur! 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 Valeu pela caçada, gente. Atrás deles. Rápido. E agora, o que a gente faz? A gente pode jogar isso aqui e prender na cesta.
É pesado demais. Nano, você consegue ir voando e colocar isso no balão? Vou tentar, Mansur. Eu não sei quanto tempo a bateria dele dura. Muito bem, Nano. Você conseguiu. Quê? Eu falei que eu ia dar um jeito. Hã? Terrão quer fazer melhor que isso. Pelo jeito, é 2-0 pra gente. Eu tenho um plano. Eu vou estourar o balão com a minha caneta. Mas como você vai chegar lá em cima? Que tal com uma catapulta? Uma catapulta? É uma boa ideia, Obeid. Ah, é mesmo? Não é uma boa ideia. Não é uma boa ideia. Oh. Ah, e aí, você tá pronto? Não, eu não tô pronto. Alô? Obeid, tá na hora. Vai, me fala, onde é que você tá? Não sei. Quase fui acertado por uns aviões. Quê? Mas fica por aí, Obeid. E lembra que as coisas sempre podem piorar. Já tá ruim. Tá muito ruim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Mansur, 3, eu acho que eu tô indo pro espaço. 1. Decolar. Quando deixarmos o balão, pulamos naquele helicóptero. É uma boa ideia. Mansur, você tem que me colocar onde tá o helicóptero. Os ladrões vão subir num helicóptero de fuga. Beleza, Obeid. Estamos quase aí. É quando eu vi que talvez... Hã? Hã? Ah, não! Isso de novo! Acho que vocês não vão a lugar algum. Parece que a gente tá subindo. Você vai vir junto. Hein? Poder máximo. Como ele foi parar lá? Pula agora! Vamos lá! Entra no helicóptero! Vamos fazer alguma coisa. A gente não vai tentar voar com você, não, né? Não, eu só vou adicionar um pouco de vento neles. Oh,
Ele ligou o motor pra gente. Que consideração. Gente, tem que pousar! Dá mais um gás aí, Mansur! Sem combustível! Vamos experimentar a redução de altitude expressa. Vamos sair daqui! Parados aí! Parados, ladrões! Parem aí! Muito bem, Obeidi. Você conseguiu impedir os ladrões. É isso que eu chamo de milkshake. Onde vocês vão agora? Pra biblioteca. É uma tarefa sobre a civilização antiga. Mas a gente tem que fazer a moda antiga. Sabe, com livros, não com a internet. Bom, boa sorte, rapazes. A bibliotecária é bem rígida, viu, meninos? Até mais, rapazes. Tchau, até mais. Pois não? Oi, nós viemos fazer pesquisas para uma tarefa de escola. Vocês conhecem as regras da biblioteca? Não. Tem que sempre fazer silêncio. Tem que respeitar os livros, virar as páginas com cuidado e nada de celulares. Nem correr, nem comer, nem brincar, nem falar nada. E sem risadas, entenderam, rapazinhos? Assim? Sim. Olha, esse é o livro que a gente precisa. Pode ir desligando esse negócio. Alô, quem fala? Você não pode atender. Vai lá pra fora agora. Eu fui expulso da biblioteca. Eu preciso pegar outro livro. É, eu também. O que é isso? Ele deixou as anotações. A gente devia dar uma olhadinha. Peraí, isso é uma arma pra destruir a Terra. Vamos contar pro Mansur. Oh.
Onde é que está o meu livro? Por favor, silêncio. Por favor, me devolva o meu livro. O que está acontecendo? A gente tem que sair daqui. E já? O quê? Por quê? Por causa disso aqui. E o que é isso? Ei, pare aí! Sem correr na biblioteca. O que está acontecendo? A gente explica em um lugar seguro. Mas acredite, é uma emergência. Não, pare! Você não pode levar esse livro da biblioteca. Pare aí, meninos! Pare, pare! Esse livro não é do senhor. Por que ela está nos perseguindo? Porque ele quer destruir a Terra. Do que você está falando? Esse é o esquema dele para uma super arma. Devolva isso para mim! Pode me levando de volta! Parem essas crianças! Pare! Pare agora mesmo! Uau! Puxa aqui! Sendo uma grande loucura. Eles vão pegar o livro. Me devolva. Cuidado. Sai da frente. Pronto, rapazes. Agora eu alcancei vocês. Eu alcancei você. Aqui. Eu consegui. Deixa eu ver as anotações. Olha só, ele tá projetando uma arma pra explodir a Terra. É por isso que a gente fugiu. A gente tem que ir até a polícia. Não, não, peraí. Não é um dispositivo pra destruir o mundo. Não. E o que é? É um dispositivo revolucionário para fornecer energia solar para o mundo inteiro. Então ele não tá tentando destruir o mundo? Não, Obeid. Na verdade, tá tentando ajudar. A gente fugiu com as anotações. E o que a gente vai fazer agora? Só tem uma coisa que a gente pode fazer. O quê? Voltar para a biblioteca o mais rápido possível. Eu peguei o livro, mas estão com anotações do professor. Ah, ele é professor. O que está acontecendo? Eu acho que só aconteceu um mal-entendido.
Ah, a gente sente muito. Poderia devolver pra ele? Devolvam vocês. Ele acabou de voltar. As suas anotações, professor. Ah, obrigado. No início, a gente achou que fosse um plano pra destruir todo o planeta. Aham. É por isso que a gente fugiu. Ficamos assustados. Não, é o oposto. Esses planos podem ajudar a fornecer energia solar para todos. Então, garotada, obrigado por me devolverem os planos. Eu não sei o que teria feito sem eles. A gente pede desculpa pelo que aconteceu. Está tudo bem. Ótimo. Os planos são o que importa agora. Eu tive uma tarde tanto. Que aventura. Oi, meu filhinho. Oi, mãe. Esse é meu filho. Meu lindo filhinho. Como a gente não pensou nisso? Tava na cara. Atrás da minha orelha. Espera um pouco. Peguei vocês. É a minha nova invenção. Um amplificador de voz miniatura. Oh, muito esperto. Obrigado, baby. Tá tão quente. Tá quente demais. Eu não aguento mais esse calor. Eu sei de um jeito muito melhor de deixar vocês bem refrescados. Hã? Uma viagem para um lugar bem frio. Ah, conta, papai. Para onde você vai? Os Himalaias. Tem um voo para lá amanhã e pensei que vocês gostariam de ir junto. Ah, mas vocês precisam tomar cuidado lá, meninos. É a casa dele. Do Pé Grande. Hã? Mas o que é o Pé Grande? Ah, você não sabe? Pés grandes são enormes, selvagens, feras terríveis da neve. O seu avô está só brincando. Os pés grandes não são reais. Ah, eles são sim. Tomem cuidado, meninos. Vocês se parecem com café da manhã de pés grandes. Acho que seu avô está brincando. Espero que isso não tenha assustado vocês. E então, ainda querem viajar? Sim, por favor, papai. Isso vai ser demais. E o Salem finalmente vai parar de reclamar do calor. Isso. Eu não acredito nesse frio. Eu tô congelando. Como pode ser tão frio? Isso é horrível. Bom, pelo menos ele parou de reclamar do calor. Então, tem um jeito de se manter quentinho, Salem? Sério? Qual? Guerra de bola de neve! Ai. Isso sim é um ótimo jeito de se manter aquecido. Vocês não acham? Desculpe, Obeide. Eu acabei com seu aquecimento. Tenho uma surpresa para vocês, meninos. Aqui. Vocês podem dar uma volta. Olha, que legal! Escutem, fiquem em campo aberto onde eu possa vê-los. Usem seus capacetes e não entrem na floresta. Eu quero ver um pé grande. Não, eu não quero não. Ah!
Gente, eu não tô conseguindo parar! Não consigo! Precisa parar, freia! Eu não tô conseguindo! Não consigo! Obeide! Obeide! Você tá bem? Essas coisas aqui são freios, Obeide. Você aperta e consegue parar. Ah, eu queria que a sua boca tivesse um freio. Mereceu essa. Gente! Olha ali! Vocês viram? Viram o quê? Uma árvore com neve? Não, tinha algo ali se mexendo entre elas. Algo enorme e peludo. Que engraçadinho, Obeide. Eu tô falando sério. Tinha algo entre as árvores e eu acho que era o pé grande. Parecia um. Obeide, você sabe que os pés grandes não existem. Existem. Existem sim. Seu vô falou que eles são reais. Ele tava brincando. Mas eu vi um que acenou pra mim, bem ali. Bom, então, só tem um jeito de descobrir. É ver com nossos próprios olhos. Vamos. Vem, Obeide. Vamos encontrar o seu misterioso pé grande. Ai, eu não acho uma boa ideia. Mas não tem nada aqui, Obeide. Ah, é? Então o que é isso? Não pode ser. Viu só? Eu falei! Tem que ter uma explicação lógica pra isso. E tem! É um pé grande! Oi, Nano. Olá, monsieur. Do que você acha que são essas pegadas? Analisando agora. Análise concluída. Espécie desconhecida. Então pode ser mesmo um pé grande? Impossível. Pés grandes não são de verdade. Mas eu vi um. Evidências são necessárias. Ok. Obrigado, Nano. É melhor você voltar aqui. Não queremos que seus circuitos congelem. Afirmativo. Nós precisamos fotografar o pé grande, pra provar que ele é real. Talvez seja perigoso, não tô achando uma boa ideia. Como pode ser assim tão perigoso, se você disse que eles não são reais? Ei, vamos seguir as pegadas. Mas elas vão pra floresta. Vamos lá, pode ser uma grande descoberta. Espera aí. Viu? Eu falei! Acredita agora? Tá legal. Nós vamos conseguir as fotos. Essas fotos não estão boas. A gente tem que chegar mais perto. O que ele tá fazendo? Ah, talvez tá fazendo exercício. Ele tá meio gordinho. Vocês estão? Não. Enganei vocês. Saquê? Eu usei o seu mini amplificador de vozes, Mansur. Eu vi você enganando os meninos e quis me divertir também. Eu sempre soube que era uma fantasia. Eu sabia. Eu tô tão feliz por ser você, vovô Saquê.
mas eu já tava começando a acreditar que os pés grandes são reais. Não se preocupe, Obeid. Pés grandes não existem. Sério? Então quem é ele? Salve-se quem puder! Lá embaixo! Vocês atuaram muito bem! Isso foi incrível! Hã? Hã? Isso foi uma surpresa. Ninguém me disse que essas cenas seriam filmadas, sabe? Não faz mal, ah! Foi a nossa melhor cena de hoje! A cena da bola de neve foi a cereja do bolo! Obrigado, pessoal! De nada, o prazer é nosso de fazer parte do filme. Sempre que precisar, né, gente? Isso é uma vergonha! Que coisa horrível se vestir de pé grande só pra assustar gente inocente! Primo, mas na minha opinião, se quiser ser melhor no futebol, vai ter que passar mais tempo praticando e menos tempo estudando e escrevendo redações. Levanta! Pega aí! Ei! Ô, gente, vamos parar um pouquinho. Vamos pegar algo pra comer e beber. Boa ideia. Olá, pessoal! Vamos provar um pouco dessa nova bebida! Bingo Pop! Oh! Tem um gosto ótimo! A propósito, nós estamos com um concurso para conseguir encontrar o novo rosto do Bingo Pop! Novo rosto do Bingo Pop? Ah, como assim? O que ela tá falando é que o vencedor vai ser a cara do Bingo Pop, com seu rosto em anúncios e comerciais. Parece emocionante! Eu quero mesmo é ganhar e ficar famoso! Eu vou ser o novo rosto do Bingo Pop. Ou eu. Quê? Salem, pra mim, você é um vencedor. Mas talvez o pessoal do Bingo Pop esteja procurando alguém mais parecido com o Turk. Aqui diz que, junto com as suas fotos, você tem que mandar uma redação de mais de 200 palavras contando por que você ama o delicioso Bingo Pop. O quê? Ah, não! Você pode ser musculoso, mas eu duvido que você tenha jeito pra escrita. Bom, agora já tenho todas as fotos pra mandar. Vou aproveitar e escrever a redação que vai me fazer um vencedor. E é por isso que eu te desejo boa noite e boa sorte, primo.
Então, Turque, você tá escrevendo pra vencer o concurso? Ah, Turque, você não tem a menor chance. Turque, o que você tá fazendo? Eu tô assistindo o concurso do Bingo Pop, porque eles vão anunciar o vencedor hoje. Salem, você entrou no concurso também? Foi mais ou menos. Sim, ele entrou. Mas todo mundo já sabe que só existe um vencedor. Talvez você possa ganhar, Salem. Vamos ver. Eu recebi algo. Tem certeza que enviou meu formulário, Salem? Claro. Gente, eu recebi uma mensagem do Bingo Pop. Fala o que tá escrito. A mensagem diz, vai lá pra fora. Turque, você venceu! Sério? Eu ganhei, olha! Você acredita, primo? Eu venci! Parabéns, Turque! A sua redação te rendeu um ano de suprimentos do Bingo Pop e você vai estrelar todos os nossos comerciais. O seu texto foi maravilhoso, muito bem escrito. Nós gostamos muito. É sério? Digo, quer dizer, valeu. Você tá pronto? Tudo bem, vamos lá. Muito bem, vamos ver os figurinos. Turque, esse é o seu. E os seus amigos vão usar aqueles ali. Salem, você tá mesmo muito incrível. Não se preocupe, Salem. Estamos todos meio bobos. Todos menos o Turque. Isso, vocês estão ótimos. Vamos tirar umas fotos. Maravilha! Agora vamos filmar os comerciais de TV, ok? Todo mundo pronto e ação! Olá, meu nome é Turque e Bingo Pop é tão delicioso! Corta, acabamos! Bom trabalho! Turque, você tá gostando do novo emprego? Eu tô sim, mas eu acho que bebi muito Bingo Pop. Atenção! Olha, Turque, eu tenho uma surpresa pra você. Olha só, você vai ser entrevistado ao vivo num programa de TV hoje à noite. Vamos lá. Ah, fiquem à vontade pra beber todo o Bingo Pop que quiserem. Obrigado. Fala sério, gente. Trabalhar fantasiado de pera me deixou morrendo de sede. Não. Valeu, mas eu não consigo beber mais nada. Turque, mas nós precisamos de uma foto pra postar nas nossas redes sociais. Muito bem. Prontos pra outra surpresa? Olha... E não fica chateado, Salem. O melhor ator ganhou. Eu... Boa noite, senhoras e senhores. Vamos receber o novo rosto do Bingo Pop, que em breve vai estar estampado em todo lugar. Turque! Olá a todos. Agora que você se tornou o garoto mais famoso do país, como você se sente? Desculpe. Pra falar a verdade, eu me sinto incrível. Você venceu por causa de uma incrível redação que você escreveu para o concurso. A minha parte favorita foi quando você escreveu... E eu sinto maravilhosas explosões de bolhas, de frutas com sabor fantástico que fazem cócegas nas minhas papilas gustativas. E aí você termina com um ótimo slogan. Você pode compartilhar com a gente.
Eu acho que foi. Esse suco é tão gostoso que quando eu bebo, eu sinto que eu vou voar. Não, não é isso que está escrito aqui. Talvez seja o Bingo Pop me faz saltar livremente por aí como um canguru. Não, também não é esse o slogan. Sim, sim, eu lembrei. Bingo Pop faz eu esconder a minha cabeça com vergonha. Não, o que você escreveu foi: Bingo Pop é a explosão mais frutífera da fruta mais explosiva. Como você não lembra? Pra falar a verdade, eu não escrevi isso. Foi meu primo Salem que escreveu. Você trapaceou? Não, mas eu recebi ajuda do melhor primo do mundo todo. Ficamos felizes por isso. Tudo bem, você pode tomar mais um gole e falar o seu slogan. Quero dizer, o do seu primo. Bingo Pop é... Nojento! Eu não consigo dar mais um gole! Cadê o banheiro? Bom, eu tô feliz por não ter vencido. Turki, seu vídeo tem mais de 15 milhões de visualizações nas redes sociais. Salem, pra falar a verdade, você foi muito gentil. Ah, eu percebi que o Turki queria ganhar muito mais do que eu. E aí percebi que minha redação era melhor do que a dele. Então foi assim que eu fiz um papel de bobão ao vivo na TV. Mas obrigado, Salem. Você foi muito legal. Desculpa eu não ter sido tão legal com você. Olá, Turki. Mesmo que você não seja mais o rosto do Bingo Pop, por contrato, somos obrigados a te entregar o restante do prêmio. E o que é? Isso. Um estoque de um ano de Bingo Pop. Espero que goste. Ah.